live é no clube. Pois é, pessoal, eu tenho que vir todo dia no clube para tomar sol. Já pensou? Não tem outra forma, mas eu vou fazer esse sacrifício. Pois é, então, eu tava pensando, depois da mudança da casa, eu fiquei com uma dor lombar terrível. Daí eu lembrei que às vezes eu faço dança do ventre, que é maravilhosa. Então, o que acontece é que a dança do ventre, eu tava pensando, pra quem, as amigas que eu tenho, ou as pessoas que estão com casamento já de 20 anos, meio caidinho, gente, faça a dança do ventre. Eu aconselho para pessoas que estão casadas há muito tempo, para mulheres, né? Mas para quem fica pulando cerca toda hora, eu não aconselho, não. Vou explicar por quê. A dança do ventre, ela mexe muito com a região lombar. Eu procurando, né, um exercício para melhorar a minha região lombar, achei o que mais mexe mesmo é a dança do ventre. Daí o que que acontece? Quando você, né, para os que pulam cerca, né, para os que fazem essa bandalheira toda com sexo, uma vez eu li num livro e ele descreveu a cena. Quando você está bem num relacionamento firme, sólido, básico, ou seja, os dois estão se construindo ou se reconstruindo, ajudando os filhos, né, a se firmar, porque você já foi filho, né? Você, não sei se seus pais se separaram, mas se eles ficaram casados até o fim, você sabe quanto isso foi importante para você. Então, no caso, né, da dança do ventre, para quem não tem um relacionamento sólido, gosta de ficar com um, com o outro, né? Não aconselho, por quê? Porque vai piorar a situação. Aí que você vai ficar mesmo pra lá e pra cá. Porque ela mexe com a região lombar e ela vai te deixar mais ligada. E aí, se você já tem essa tendência a ficar com um e com o outro, não aconselho. Aconselho você jogar um balde de água fria. Por quê? Eu vou descrever a cena que eu li nesse livro quando duas pessoas estão bem relacionadas e firmes num casamento construtivo. Existe uma proteção espiritual. Primeiro, pelo amor entre as duas pessoas é criada essa proteção. E não tem intervenção de ninguém. Ninguém fica ali observando. É só você e o seu companheiro ou você e a sua companheira. Agora, quando a coisa é sexo em grupo, já é mais ativa e não tem a finalidade de constituir nada mais sólido, no plano espiritual, eles criam uma arena em volta, você fica ali com quem você está se relacionando sexualmente, e eles ficam assistindo e não fazem só isso. São figuras, às vezes, monstruosas, com tubos que saem da boca e acoplam nessas pessoas para sugar a energia dessas pessoas enquanto elas estão ali, e eles, como se excitam, eles também encostam nas duas pessoas alternando-se. São criaturas monstruosas. Por quê? São animalizadas. Por quê? Porque o sexo sem a emoção, o sexo sem amor, sexo por sexo, ele é animal. Quando um leão vai com uma leoa, ele vai pela finalidade de procriar. Mas ele não está constituindo ali uma família. Porque mais tarde ele vai procurar outra leoa e a leoa também vai sair com outro leão, certo? Existem alguns animais, sim, que constituem, são casais até o fim. Mas não é o caso da maioria dos animais, porque é instinto. Então, se você está ligado no instinto, você está, assim, animalizado. Isso não é bom nem ruim, é um estado, certo? E aí, nesse estado, vai acontecer isso. Não existe individualidade, não existe privacidade nesse estado. Principalmente quando você vai em motel. Quando você vai em motel, tem casais que se separam 3, 4 meses depois que foram no motel e nem sabem.
que levaram junto com eles esses tipos de espíritos bem animalizados. Então, cada um é que sabe. Às vezes o casal queria se separar mesmo, às vezes não era para ser um casal estável, mas cada um na sua, né? Mas então, você que tem uma estabilidade, mas que está meio cansado, casamento, está meio caidinho, é um conselho que eu dou. Não vai em motel, não. Pratique dança do ventre, que é o máximo, gente. Nossa, passou minha dor na lombar. E eu, quando tiver um relacionamento sério com quem eu pretendo ficar, sim, com certeza, vou me exibir dançando a dança do ventre, que é muito legal, gente. E o que faz um casamento sério não é a forma sexual com que se relaciona, mas sim a intensidade do amor que se sente um pelo outro. Então, essa live foi para isso, mostrando mais uma vez para você aqui, ai que lindo que é. E aí eu vou ter que vir todo dia para cá tomar sol, pelo menos durante a semana. Eu só vou ficar em casa no fim de semana. Um abraço para todos, até mais.